Nesse sábado em Brasil Metaverso, nós vamos nos transportar para o mundo Pixar e vamos mergulhar nas experiências imersivas com as histórias e personagens que tanto amamos. Vamos agora entrar na casa do Up, Altas Aventuras. Vamos conhecer essa casa. Vamos conversar um pouquinho com Wagner Zaratin, que é responsável pelo mundo Pixar. Wagner, é um prazer conversar com você. Explica pra gente um pouquinho sobre essa magnífica exposição. Na verdade, a gente fez a quatro mãos com a Disney. Era um projeto para São Paulo só. E aí, a coisa ficou tão grande e bonita. E o pessoal da Pixar do mundo falou, ó, vamos trazer isso para fora. E a gente tá indo para México, Madrid. E aí a gente falou, pô, se vai para fora, é nosso, 100% feito aqui. Tudo 100% brasileiro, vamos itinerar pelo Brasil. E aí o primeiro lugar que está vindo depois de São Paulo é o Rio de Janeiro. E a gente, o que, que a gente busca lá? A gente buscou tirar um pouco as pessoas de dentro do computador, da televisão, do celular, porque isso a gente tem muita coisa, a Disney tem para tudo, né? Então, qual que era a ideia? Trazer a família para dentro da sua história predileta, né? E de uma forma que assim, a gente pega um frame do filme e transcreve ele nos detalhes. Então, você entra numa sala, você tá dentro da história e é tudo instagramável. Então, assim, você vê o pai indo para um lado, o filho indo para o outro, porque é muito legal, cada um tem a sua memória afetiva, né? Então, pô, a gente está muito feliz. O Carioca tem sido nota 1 milhão com a gente. As vendas estão, graças a Deus, já está quase um sold out aí, a gente está nem abriu a porta ainda, né? Então, a gente está bem feliz. Incrível, gente. Não vamos perder o mundo maravilhoso dessas histórias que fazem parte da nossa vida com esses personagens maravilhosos. E quais são as novidades que dessa vez nós vamos encontrar, Wagner? O bom de fazer um evento novamente é que você, ainda mais 90 dias em São Paulo, a gente aprende muito, né? Então a gente trouxe todo o aprendizado em cenografia mesmo, em distanciamento de estátuas, né? E a gente também trouxe Luca, que não tinha em São Paulo, é a história mais nova, e a gente misturou muito cenografia com tem iluminação, é uma sala bem, bem diferente. E as experiências imersivas, né? A realidade aumentada, a realidade virtual. Como é que você vê essas experiências? A gente gosta muito de tecnologia, mas a gente tentou ser o menos tecnológico, porque a gente queria que as pessoas realmente entrassem. Então a gente usa muito a cenografia, muito iluminação. Tem sala que tem olfato, o cheiro é muito legal. Então você entra, você fala, opa, o que é isso, né? Então eu tô dentro da história mesmo. Essa é a ideia da imersão, é de você se sentir no detalhe. Por exemplo, você vai no Up, tem o livrinho dele quando ele tá em depressão, então tem todas as fotos que nem aparecem direito no filme, tem ali. Então são detalhes que quem é um Pixar maníaco vai falar, puxa, eles pensaram em tudo. Gente, vamos aproveitar, vamos mergulhar nessa experiência, vamos acompanhar. Estamos aqui na sala dos Monstros S.A., aonde tem toda a atmosfera do filme, os personagens. E quando a gente aperta aqui o botão, olha que barato.
E aqui a sala do Carros, com a réplica do relâmpago McQueen. Olha que barato a impressão de que o ratinho tá ali na cozinha. Uma imersão em sombra. Nessa sala aqui, nós temos todos os personagens da Toy Story, o Woody, o Buzz. E assim, os móveis são maiores, dando a impressão de que nós somos crianças. E aqui, eu estou na nave espacial do Buzz Lightyear. Verdadeiro mergulho no universo do Procurando Nemo, onde encontramos os personagens e temos uma experiência imersiva como se estivéssemos dentro do oceano, mergulhados no fundo do mar. Do mundo Pixar, dos personagens, para você curtir e aproveitar. Hoje em Brasil Metaverso, temos a grande honra de receber a Hub de Tecnologia Love for You Academy. Nós vamos saber um pouquinho mais sobre o trabalho que eles vêm desenvolvendo na área de tecnologia. Anne, conta um pouquinho para a gente, então, como é o trabalho da Hub da Love for You Academy. Oi, Isabela, obrigada pelo convite. É um prazer para a gente estar aqui hoje. Vou tentar resumir um pouquinho o que é a Love for You Academy. Nós somos um hub de inovação, educação e tecnologia. E temos, assim, quatro pilares
que a gente sempre gosta de trabalhar e evidencializar aqui para as pessoas que não conhecem ainda a Love4U. Então, a gente preza muito a questão da inovação, tendência comportamental e tecnológica, claro, comunidade e cocriação e estratégia. Então, o nosso hub de educação e inovação, ele é muito focado na parte de negócios e também de creators, a creator economy. Então, como assim, né? Trocando e trazendo mais para o dia a dia, a gente quer trazer essa tecnologia e essas novas experiências imersivas de quem está vivenciando a Web3 para a Web2 também. Então, como você tirar proveito, como você ser um early adopter, o que que isso traz, influencia no seu dia a dia de trabalho, se você é um empreendedor no seu negócio. Então, a gente acredita que a educação, através de exemplos, de cases de sucesso, né, ela vai te moldando. Então, a Love4U Academy, ela vem muito para suprir esse gap, né, de você ter a tecnologia, a inovação aplicada no dia a dia. Então, a gente trabalha um pouco com esse propósito, né, de trazer mais educação, porque a gente acredita muito que é através da educação que a gente consegue criar mudanças efetivas, seja na sua vida pessoal, profissional, mas também no seu próprio negócio. Então, hoje, a realidade aumentada, né, realidade mista, o 3D para quem trabalha com design, ele já é uma realidade. Então, a gente não está falando aqui de coisas muito distantes. A gente está falando de coisas que fazem parte do dia a dia, né? Está aí o ChatGPT, inteligência artificial, que não nos deixa mentir. Então, é por esse viés que a gente trabalha, muito focado, né? Bacana. Mônica, conta um pouquinho pra gente, você que é tão ativa, que é também fundadora da Love4U Academy, como é que está sendo desenvolvido o trabalho da Hub de Tecnologia? Primeiramente, Isabela, obrigado pela oportunidade, obrigado por estarmos aqui hoje, podendo compartilhar uma jornada que completa um ano esse mês. Há um ano a gente vem desenvolvendo esse projeto e para lançar o projeto a gente começa com um workshop que representa todos os pilares que a Anne falou. E eu acho que é importante elucidar como que a gente chegou até aqui, né? Quais foram os insights? O primeiro é o nosso nome, Love4U. O Love a gente debateu durante muito tempo e a gente decidiu que queria ter um nome que referendasse o nosso propósito. Educação é um propósito. A gente entende que educação é a única chance de transformar o mundo. Então, o insight veio muito da nossa história, a minha pessoalmente, e olhando o Brasil, estudando o Brasil. Então, a minha história da minha família, de uma família que ascendeu para a classe média através de estudo. Eu tenho graduação, pós-MBA, mestrado, o que é raro no Brasil, se a gente olha, né, no Brasil Sim. de uma forma geral. Mas a cada vez que eu fui fazendo um novo estudo, eu fui crescendo na minha carreira profissional, carreira Web 2, né, enfim, mundos corporativos, multinacionais, conglomerados, chegando até a diretoria. Depois eu fui consultor, e aí quando eu quis empreender, que é o que a gente está fazendo aqui, a gente foi mapear a oportunidade. Quando a gente olha para o Brasil, então é um Brasil de pouco estudo, mas é um país que se destaca no empreendedorismo. Nós somos o quinto país de maior percentual de empreendedores sobre o total da população ativa. Que bacana. Exato. Muito E aí, bom. quando a gente olha, a gente não tem uma faculdade de preparação para ser empreendedor, né? Então, esse é o nosso principal diferencial: trazer ferramentas para ajudarem as pessoas a ser empreendedor. E a primeira ferramenta é entender o que está acontecendo no mundo, que foi o que a Ana falou, comportamento. Então, a gente tem na nossa comunidade uma especialista sobre tendências, a gente está trazendo isso. O segundo diferencial em educação é ter cases práticos. O modelo educacional que a gente vive olha muito para o passado, né? Eu fiz mestrado, eu estudei modelos de negócio que foram de sucesso no passado, mas se o mundo está mudando e está sendo escrito uma nova história, o que que a gente vai estudar?
Então, a gente nesse um ano, a gente passou basicamente fazendo curadoria de casos e de pessoas que estão transformando o mundo. Muito Então, a gente interessante. tem Muito legal, porque é exatamente. uma acessibilidade, né? Pelo que vocês estão falando, o Brasil, com a tecnologia, pode ter mais acessibilidade à educação e já tem disponível esse empreendedorismo nato, né? Até para poder empreender num país, para Exato. trabalhar, para empreender, unindo então a tecnologia a esses pilares descentralizados que vocês estão fomentando, né? É importante só destacar mais um ponto, é que a gente está trazendo cases que estão acontecendo no mundo lá fora. Então, por exemplo, no curso a gente vai estudar dois cases, o da The Fabricant, que é a primeira empresa de moda digital only, que fez um leilo, conseguiu leiloar um vestido que só existe no digital. E o outro, o segundo caso, é uma empresa que eu sou embaixadora, que é Xclusible, que hoje já se destaca e já trabalha com quase 30 empresas, entre as 500 mais mundiais no mundo dos negócios. E aí eles têm cases da Coty, da Hugo Boss, da Shiseido, entre outros. E mais outras coisas que quem entrar ali no nosso QR Code vai poder descobrir. Quer dizer, vocês estão desenvolvendo moda também, né? Então, dentro desse pilar de educação, de empreendedorismo, muito ligado também à moda digital, né? Excelente, excelente ponto. A gente escolheu começar pela vertical de moda e beleza, porque moda é um segmento que tem expressão no Brasil, muita expressão, e ainda é um segmento extremamente tradicional e com muita oportunidade de ter um desenho mais sustentável. Felipe, o Felipe também faz parte da Hub, né? E ele está lançando um curso, né? Onde ele trabalha, desenvolve dentro do metaverso, né, Felipe? Então, o Brasil Metaverso fica por aqui. Agora nós vamos assistir ao Meta 3 Show com o Bud Gunn e até breve. Trace Podcast. Olá a todos, Bogdan com vocês em mais uma edição de Notícias Hypadas. E hoje, como sempre, vamos comentar as notícias do mundo das NFTs, metaversos, inteligência artificial, tecnologia e criptomoedas. Partiu! O GTA 6 vai adotar Bitcoin. Em breve deve ocorrer o lançamento do novo GTA 6. Segundo um recente vazamento de notícias, os desenvolvedores querem adicionar a criptomoeda no jogo, mais precisamente o Bitcoin. É provável que seja adotado um modelo Pay to Earn, no qual o Bitcoin será usado para pagamentos e recompensas. Mas existe um grande porém. O modelo Jogue e Ganhe Dinheiro, em sua essência, é uma espécie de pirâmide financeira. E ainda não sabemos como o pessoal do GTA pretende solucionar isso. Aliás, no nosso projeto MetaTrace, nós não utilizamos o esquema mais comum, que é o esquema Ponzi, no qual os novos jogadores recebem dinheiro investido por jogadores mais antigos. Esse sistema vai crescendo como uma pirâmide financeira, até simplesmente estourar um dia. Nós fazemos uma revolução no mundo dos jogos. O sistema se chama Free to Play and Earn, ou seja, qualquer um pode começar a jogar de graça e, se desejar, fazer uma assinatura ou adquirir um NFT e assim começar a ganhar dinheiro. Mas esse ganho só é possível em função do grande número de receita no jogo, sobre o que contarei mais tarde. Binance vai lançar um curso sobre criptomoedas em uma universidade na Argentina. O curso foi desenvolvido em parceria com a Universidade Austral e será ministrado no campus de Pilar. Quem quiser agora pode aprender os fundamentos de trading com criptomoedas. É claro que a Binance está fazendo isso para converter esses estudantes em seus usuários. Mas é uma boa notícia. Sempre é bom ter mais gente que entende de criptomoedas. TikToker penhora casa para investir todo o seu dinheiro em criptomoeda XRP. Bem, tinha que ser um TikToker para fazer esse tipo de coisa. O rapaz filmou e compartilhou um vídeo no TikTok, onde contou ter penhorado a própria casa e conseguiu um crédito de 500 mil dólares, que investiu na criptomoeda XRP. Não foi uma boa escolha. Essa moeda existe há muito tempo e não cresce há um tempo também. Desde o lançamento do vídeo, a criptomoeda já perdeu 30% do seu valor. O rapaz pode ser um bom TikToker, mas não é um bom investidor.
ChatGPT coloca advogado em situação difícil. Um advogado de Nova York, Steven Schwartz, está representando um outro nova-iorquino em um processo, no qual acusa uma companhia aérea por lesões. Ou seja, uma pessoa processou a companhia para ser indenizada e recorreu ao Schwartz. Ao preparar os materiais do caso, o advogado perguntou ao ChatGPT sobre outros casos de lesão envolvendo a mesma companhia. E o ChatGPT elaborou uma lista com mais alguns casos semelhantes. O advogado apresentou os casos ao juiz, mas, infelizmente, o advogado não conferiu a veracidade dos casos relatados pela inteligência artificial. Foi revelado, então, que o ChatGPT inventou os casos, agora o advogado pode perder a sua licença. Ou seja, não confiam no ChatGPT, sempre confiram as fontes. A Mercedes-Benz criou uma nova coleção de NFTs. A divisão da Mercedes-Benz NTX, responsável por projetos da Web.3, está lançando uma nova coleção de NFTs. E quando pensamos em Mercedes NFTs, o mais óbvio seria imaginar algumas imagens de carros. Mas para criar as novas coleções de NFTs, a empresa convidou o famoso artista Harm van den Dorpel, que desenvolveu uma coleção gerada por inteligência artificial com base em beleza, velocidade e demais palavras associadas a Mercedes-Benz. O resultado ficou um pouco estranho, mas assim é a arte generativa. Não há o que fazer. As autoridades da Indonésia ameaçam deportar turistas por uso de criptomoedas. As autoridades da ilha de Bali, localizada na Indonésia, condenaram as criptomoedas. Muitos entusiastas de criptomoedas residem em Bali atualmente e recorrem à cripto para pagar bares, hotéis e outros serviços. O governo não está muito feliz com isso, pois considera essas operações como evasão fiscal. A exigência é que as transações sejam feitas em rúpias locais. Além disso, se pagamentos em criptomoedas forem flagrados, as penas chegam a até 2 anos de prisão e uma multa de $13 mil. Por isso, paguem somente em rúpias. Elon Musk foi acusado de insider trading de Dogecoin. Elon Musk é acusado mais uma vez de manipular os preços da moeda e, como sempre, não acredito que os processos avancem. Mais uma vez, um grupo de investidores se juntou para assinar uma petição e entrou na justiça afirmando que nos últimos 2 anos Elon Musk manipulou o crescimento da Dogecoin, que subiu 36 mil%. O que é impressionante de fato. Depois disso, ele também derrubou os preços, mas eu gostaria de saber o que pensam os investidores que conseguiram faturar com isso. Duvido que eles estão reclamando. Agora, o pessoal que assinou a petição não deve ter conseguido vender a moeda em um bom momento e agora acusam Elon Musk. Mesmo assim, eles ficarão de olho em seus tweets para comprar moedas que o magnata recomendara e reclamar mais uma vez depois e depois comprar mais. Chatbot de Satoshi Nakamoto é criado com base no ChatGPT. Eu já contei aqui um dia que existe um personagem inventado, mas ninguém sabe exatamente, chamado Satoshi Nakamoto. Este seria o nome do talentoso programador que desenvolveu o blockchain e criou o Bitcoin. Ele tem alguns fóruns e sites, mas ninguém tem certeza se os sites são dele mesmo. E também existem alguns livros. De toda forma, toda essa informação foi carregada no ChatGPT e, com base nessa informação toda, foi desenvolvido um novo bot. Basicamente, agora você pode conversar com Satoshi Nakamoto. Você pode fazer uma pergunta e ele responderá. Dificilmente ele vai contar algo de novo, pois é uma identidade gerada com todos os dados sobre ele na internet, mas mesmo assim é um projeto interessante. Um robô que sabe encontrar objetos perdidos foi criado no Canadá. Foi construído um robô, não muito grande, para não ocupar espaço em casa, e a sua tarefa é observar tudo e lembrar onde você coloca os seus objetos. Então, quando em um belo momento você perder as suas chaves, você pode perguntar ao robô: amigo, onde estão as chaves? Ele vai responder: você deixou em tal lugar. A pergunta que resta é: se a gente perder o robô, quem vai nos ajudar? O popular aplicativo iRecorder, que grava a tela em celulares Android, estava espionando os usuários. Uma notícia impressionante foi divulgada recentemente. O aplicativo, baixado por mais de 50 mil pessoas, na realidade estava espionando os usuários. Todos os dias, por alguns minutos, o aplicativo começava a gravar sozinho, através do microfone e das câmeras dos celulares. Baixava arquivos e tinha acesso às fotos e arquivos nos aparelhos. Essa informação era convertida em uma base de dados, Big
Big Data, que depois era usada para bem ou para o mal. Máquina fotográfica sem lentes tira fotos com ajuda de inteligência artificial. Nas redes, essa máquina já foi apelidada de toupeira. A sua aparência é bastante estranha e o aparelho parece coisa de ficção científica. Como essa máquina funciona? Em primeiro lugar, ele avalia a sua localização. Você informa os seus dados de geolocalização, ou seja, as suas coordenadas, com precisão de até um metro. E os seus sensores avaliam as condições climáticas e de luz. Tudo isso é enviado para a inteligência artificial, que, com a ajuda do, por exemplo, Google Maps, cria uma fotografia. A aparência disso é mais ou menos assim, e para mim isso é totalmente ficção científica. Como já disse antes, a gente criou um modelo econômico revolucionário para o nosso jogo. Em breve vamos apresentar o jogo ao público, mas eu já posso dizer algumas palavras sobre a nossa proposta. Hoje no mundo existem muito poucos sistemas econômicos estáveis. Um que eu posso citar é o YouTube. É uma das plataformas que conseguiu solucionar o problema de monetização. Os usuários geram conteúdo e recebem dinheiro por isso, pois os vídeos têm propaganda. Também existe um outro modelo bem simples de entender, chamado Free to Play. Por exemplo, é um jogo que você pode jogar de forma gratuita e, se você gosta da experiência, você começa a pagar. Assim, usando três tipos de modelos, tais como jogos de criptomoedas, monetização com venda de publicidade e remuneração de geradores de conteúdo, e o terceiro sistema de jogos Free to Play, onde as pessoas são estimuladas a pagar, criamos um novo sistema juntando os três no nosso aplicativo. Tenho 100% de certeza que Meta 3 conseguirá criar o primeiro sistema econômico estável que funcionará durante muitos anos. E que todos os usuários consigam ganhar dinheiro sem criar um esquema Ponzi. Esse foi Bogdan. Por hoje é só. Nós veremos na próxima semana com mais notícias hypadas da Meta 3. Tchau! Trace Podcast.